Pelos da visão, abria TLFB. Na contagem com o cifrão, o rock beat da infância. Calibre com flagrante, status na quebrada, ligações a todo instante. Essa amizade, dois meses com a tal. Corra nas madrugadas de xenon dos farol alto. O tipo de cucu, o porte tá quadrado de frente, alongado, fraco. Semi-automática, manual de 100. Separando as de 50, as de 20 também. É garantida a venda da cidade de trabalho. Conheceu o lado dele, no destaque, o ATCBT. GTZ, balanço geral. Geral. Primeira notícia: jovem favelado, morto pela polícia. Notícia que falhou rapidamente. Isso é ato de não dar informação. Só mais um caso, pra que não arrasa o papo em tudo. Passa na tudo. Aê, escolha o seu caminho. Página 4, forma negativa descrita em parágrafos. Sinal da cruz é comum por aqui. Enfim, faz o repórter não. Deus deixa a pistola aqui. De 4 em 4 anos, de gravata. Joga com essa fila nas vielas da quebrada. Te dá com a mão e tirar com a mão. Solta um, solta um. Retrocesso e depois sair de curva. Rola mais um vídeo, mandei no saci. Sua sede, quando estiver lavando, não chora na minha frente. Batalhão de chão e atirar em professor. Século 21 e o respeito se acabou. Segundo de contra a rua, e os meus honrados pede a volta da ditadura. Notícia na TV, até se coloca. Na real, é nós aqui, é só. 031 é nós, o Estado nunca entra com saúde e educação. Operação em comunidade, estudante é morto em vão. Polícia despreparada, entra a favela e mata. Caminhoneiro perde a vida na mão de ladrão de cara. Vem perto da clima, do passo e mete bala. Tem risco a vida da pessoa e jogo da quebrada. E deputado se acha, julga e desrespeita, mas no Brasil não é falso. Nós pastor de igreja, pensando em presídios, faça que são não aval. Mete fogo nos busão, é pequeno original. E com as palmas a carne, cruz e ação. Que são os monstros embaixo da mina. Faz essa de novo, coloca as dinamite no caixa eletrônica. Aciona as dinamite. Campos, coxinha, finge que tá tranquilo. Porque se foi, teve que capturado de tiro. Nas eleições, vê se faz a diferença. Pra não chorar na fila do emprego. Segue uma renda na sequência. Não se revolta e parte pra arrecaço. Seu nome no B.O. no inquérito do delegado. Pois o principal, você é se corrompe. Mata mais que detalha a cola. Na mão de homem, você faz o seu corpo. Até se é desse jeito. 20 anos de idade alcançou o primeiro.